levado tanto tempo pra atravessar essa questão de terra que eu te falei lá, não sei como, nós ia dar nessa vez BR. Muitos turistas aqui nos cânions em Cambará do Sul, mais ou menos umas 2 horas de Gramado. A gente veio conhecer os cânions. Olha lá onde é que estão nossos carros. A gente caminhou tudo isso, chega aqui em cima. Lindo aqui. Olha só a estradinha que a gente vai ter que caminhar lá embaixo. Vamos descer. Que o Ivo tá descendo ali. Tá descendo, daí vai. Aquela estradinha. Vamos chegar lá no carro. Olha lá onde é que tá o carro. É, dá uns 2 quilômetros que a gente subiu, veio até as montanhas lá em cima. Olha lá. Esse é o famoso Cânions em Cambará do Sul. Fica mais ou menos umas 2 horas de Gramado que a gente levou. Demora. Mas é muito lindo conhecer. Vale a pena. Beijo.
vezes. Poesia, alegria e muito amor. Vai reto. Olha só aqui lá.
Viu que não...